Olá, gente! Tudo bem? Aqui quem fala é o Guia de Turismo Levi Freire e hoje nós estamos, ou melhor, continuamos aqui na Ilha do Marajó. É a maior ilha fluvio marinha do planeta Terra. E hoje nós amanhecemos aqui no município de Salvaterra. Ontem nós fizemos todo o nosso passeio ali por Souro e visitamos a Praia do Pesqueiro, a Praia da Barra Velha, montamos no Búfalo e atravessamos, aí pegamos uma balsa, atravessamos o rio Paracauari de volta aqui para Salvaterra, onde nós viemos ficar nesta pousada que está nas margens, ou seja, você sai aqui atrás, ó, tá vendo? Aqui são os apartamentos, as nossas cabanas, a gente sai daqui e já com alguns poucos passos a gente já chega aqui na Praia Grande, né, que é o nome da praia, aqui em Salvaterra. Gente, é importante a gente dizer que esses dois municípios, Souro e Salvaterra, são o que atualmente tem uma infraestrutura turística, né, um pouco mais organizada, mas não é só por isso também não. É por conta que é mais próximo, obviamente, ali da cidade de Belém, né? A balsa, você tem a opção, como eu já disse anteriormente, de vir de barco, ou se você vem de carro, você pode colocar o seu carro na balsa. E depois de 3 horas e meia, aproximadamente, chega-se até a Vila do Camará, ao Porto do Camará. E exatamente no Porto do Camará tem uma estrada, depois de cerca de 40 minutos aproximadamente, a gente chega aí até a Salvaterra e 5 minutos depois, aqui do outro lado, nós temos aí então a cidade de Souro, que popularmente é conhecida como capital do Marajó. A bem da verdade, tanto Souro quanto Salvaterra, quanto os outros 16 municípios, né, que estão localizados aqui na Ilha do Marajó, representam, obviamente, toda essa beleza e toda essa força do povo amazônico e do povo marajoara, tá? Hoje nós vamos ficar por aqui curtindo esta praia maravilhosa, né? Aproveitando essa mistura do rio com o Oceano Atlântico. Já mergulhamos aqui, a água está um pouco salobra, né? Aquela mistura do doce com o salgado, né? Fica aquela coisa assim, nem doce nem salgada, né? E vamos aproveitar o dia de sol, porque sim, apesar de nós estarmos aqui em pleno mês de janeiro de 2022, que é um mês de muitas chuvas aqui, mas hoje o sol, ó, deu o ar da sua graça. Se você quiser vir aqui até o Marajó, você pode inclusive entrar em contato, né, com a nossa agência de viagens, que nós podemos fazer um roteiro personalizado, tá? Um roteiro inclusive de experiências, de vivências, porque o objetivo não é só você vir conhecer, mas você experimentar, de você ter essa vivência das coisas do Marajó, da tradição do Marajó, da cultura do Marajó, da gastronomia, né, que é única. Aqui, por exemplo, nós temos o pão de queijo de búfala, o queijo de búfala, a carne de búfalos, enfim, você pode aproveitar toda essa base marajoara a partir da maior criação bubalina também no Brasil. Gente, você quer conhecer um pouco mais do Pará, do Brasil, do mundo? Então, vem com a gente, o GPM Tours, você por dentro do mundo. Gente, quem olha é um tocador de corimbó, né? Não? Vou uma música aqui. Gente.
Pitiú que a gente tava cantando? Urubu o quê? Urubu maranã, foi lindo! Isso, sol! aqui da terra. E eu vou dizer para vocês quem é, sabe quem é? A maravilhosa Sheila Santos. Não é isso, minha amiga? Sheila Santos. Eu vou botar uma música aqui para vocês escutarem minha, né? Mas eu vou cantar em cima dela para vocês verem, né? Que eu sou essa cantora que às vezes o povo não dá valor na nossa cidade, nos nossos cantores, mas